Abateu o truco. Ergue o braço, Juan Escobar. E termina o final do primeiro tempo. 0 para o Brasil, 0 para a Venezuela. O time brasileiro, nos últimos 10 minutos, 0 para o Brasil, 0 para a Bolívia, né? Onde é que eu tive Venezuela? Venezuela está empatando com o Uruguai lá em São Cristóvão. Certo? Tudo em lá. Nos últimos 10 minutos, o Brasil sofreu muito com a falta de ar. Daqui a pouquinho, os melhores momentos deste primeiro tempo e depois voltamos a decisão deste jogo das eliminatórias. Daqui a pouquinho, Fernando Vanucci. Programa de férias é na Globo. Globo e você, tudo a ver. Tudo bom? Não. Kaiser Bock, por favor. A Kaiser está lançando uma cerveja diferente. Kaiser Bock. Avermelhada, mais encorpada, um pouco mais forte. Perfeita para tomar nos dias frios. Garçom! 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 Kaiser Bock, a cerveja especial do inverno. Rogério, quer almoçar comigo hoje? Seria ótimo. Ah, mas eu tenho que ir ao banco. Tenho que pagar umas contas, a não ser que a gente podia, não podia. Eu tenho que ir ao banco. E você, Márcio? Você também vai ter que ir ao banco pagar conta? Imagina. Tô livre. Itaú Bank Fone. O banco por telefone tão completo que você pode usar até para pagar contas. Tchau, Rogério. Tchau. Felicidade foi embora e a saudade no meu peito ainda mora, e é por isso que eu gosto lá de fora, porque sei que a falsidade não vigora. A minha casa fica lá de trás do mundo, onde eu vou em um segundo quando começo a cantar. Felicidade é usar Rider e dar férias para seus pés. Voe mais alto. Futebol 93. Eliminatórias da Copa do Mundo. Oferecimento Chevrolet, patrocinador oficial da Copa 94. Kaiser, uma grande cerveja. Coca-Cola, patrocinador oficial da Seleção Brasileira. Itaú, todo dia, um banco melhor para você. E Rider, felicidade é dar férias para seus pés.